Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui novamente, professor Jason Isidio. Bem, infelizmente nós estamos chegando ao fim dessa nossa série Como Surgem os Medicamentos. E nesse último episódio, eu gostaria então de bater um papinho com vocês sobre algumas considerações finais que nós gostaríamos de fazer a respeito dessa nossa série. E também eu estarei aqui com a minha querida Nathalie Granzotto e o meu querido Guilherme Fadani, e nós vamos fazer um pequeno testezinho para vocês, para nós sabermos se vocês estiveram atentos a toda a nossa série. Então, venham comigo! Eu acredito que todos vocês já assistiram o episódio número 8 da primeira temporada, O Mundo dos Vírus, onde o professor Agnaldo explica muito bem a respeito do SARS-CoV-2, que é mais conhecido como o novo coronavírus. Bem, ele utilizou exatamente essa imagem aqui na apresentação dele para explicar a respeito do nosso coronavírus. Basicamente, o professor Agnaldo nos contou que o vírus tem um envelope, uma parte interna onde existe o material genético do vírus, que basicamente é uma longa molécula de RNA, e na parte externa do vírus nós temos aqui várias proteínas que dão esse aspecto de coroa. Por isso, o SARS-CoV-2 faz parte da família coronavírus. Eu quero que vocês prestem atenção aqui nesse momento nessa proteína aqui, que está em cor de rosa. Basicamente, em português, essa proteína é chamada de proteína S. Essa proteína S é muito importante para nós entendermos o mecanismo de infecção viral, como nós vamos ver agora. Então, basicamente, se a gente assume que o mecanismo de infecção viral é por via aérea ou pela boca, o que acontece é que quando nós entramos em contato com o coronavírus, ele vai, através das suas proteínas S, procurar receptores nas nossas membranas. Nas membranas das nossas células. Esses receptores, que são chamados ACE2 ou ACE2 em inglês, são os receptores que se ligam, que se conectam à proteína S que está presente no coronavírus. A partir do momento que o receptor ACE2 e a proteína S do vírus se conectam, o vírus consegue adentrar a membrana das nossas células. E lá, dentro do nosso citoplasma, dentro das nossas próprias células, o material genético do vírus, no caso, a sua fita de RNA, vai ser utilizada pelas nossas próprias células para produzir mais coronavírus. Vão infectar outras células nossas, da mesma maneira, com a sua proteína S se conectando aos receptores ACE2 das membranas plasmáticas das nossas células. Essas células que são agora infectadas continuarão a produzir esse ciclo aqui. Utilizarão o RNA do vírus, produzirão mais vírus que serão liberados para infectar outras células. Então, o que basicamente acontece no nosso corpo quando a gente entra em contato com o coronavírus? Os primeiros sintomas normalmente são tosse seca, dor de garganta, dificuldade para respirar. Por que que isso ocorre? Porque se nós entramos em contato com o coronavírus por vias nasais ou pela boca, são justamente essas primeiras célulazinhas aqui do nosso corpo que os coronavírus vão se ligar. Num estágio mais tardio, conforme eles vão descendo aqui pelo nosso aparelho respiratório, esses coronavírus podem infectar as células do nosso pulmão. E aí a situação pode ficar bastante grave. Eles vão causar aqui um processo inflamatório muito grande no pulmão dos pacientes, que pode sim levar, em alguns casos, esses pacientes a precisarem de respiradores mecânicos. Bem, o que é importante para nós aqui, mais do que detalhar toda essa doença? É importante relatar que ainda não existe um medicamento específico para tratar a COVID-19, nem mesmo, infelizmente, uma vacina. Então, o que se tem feito na clínica? Como que a farmacologia tem ajudado, os medicamentos têm ajudado os pacientes que, infelizmente, foram acometidos pelo novo coronavírus? Existe, por exemplo, o uso do Tamiflu, que é um antiviral. Porém, ele é um antiviral específico para os vírus do tipo influenza, o influenza A e o influenza B. Alguns estudos sugerem que ele pode ter, sim, uma importância também no tratamento da COVID-19, mas mais estudos são necessários. A azitromicina tem sido também bastante utilizada.
um antibiótico que atua primordialmente nas vias aéreas, porque o coronavírus causa justamente uma grande inflamação aqui nos nossos pulmões e, infelizmente, alguns indivíduos sofrem o ataque de algumas bactérias oportunistas que agravam o caso desses pacientes. Então, como nós temos visto na literatura, algumas pessoas conseguem sobreviver aos coronavírus, mas, infelizmente, alguns dias depois, devido ao ataque de bactérias oportunistas, eles acabam falecendo. E além do Tamiflu e da azitromicina, existem também outros medicamentos que estão sendo utilizados no combate à Covid-19. Um dos que mais se tem falado e que é motivo de uma intensa briga na atualidade é a cloroquina. Por que a cloroquina foi postulada no tratamento da Covid-19? A cloroquina, originalmente, é um medicamento desenvolvido para a malária. Ela é um antimalárico. Porém, ela é utilizada também, possivelmente, pelo seu efeito anti-inflamatório, em algumas desordens, em alguns problemas que têm a ver com o sistema inflamatório. Por exemplo, a artrite reumatoide. Então, existe todo esse impasse se a cloroquina é efetiva ou não no tratamento da Covid-19, mas nós vamos citar aqui um artigo que foi publicado recentemente, dia 22 de maio, na revista The Lancet, a revista, uma das revistas científicas mais prestigiosas da área da medicina. Ela tem um fator de impacto de 59, o que é extremamente alto. Então, esse fator de impacto significa que a revista é muito respeitada, tem revisores bastante experientes, né? Os melhores artigos da área da medicina são sempre publicados lá. E a conclusão desse estudo, que foi um mega estudo, um estudo realizado em 6 continentes, com dezenas de milhares de pacientes, com mais de 670 hospitais e com um acompanhamento de dezembro a abril desses pacientes, a conclusão é de que a hidroxicloroquina e a cloroquina não têm efeito benéfico no tratamento da COVID. E pior, elas estão associadas com uma diminuição na sobrevivência hospitalar e com um aumento de arritmias ventriculares quando usadas no tratamento da Covid-19. Bem, como ciência não é dogma, como as coisas nas ciências não são para sempre, existem, obviamente, críticos científicos em relação a esse artigo. Esses críticos dizem que os dados dos hospitais onde os pacientes utilizados nesse estudo não foram completamente disponibilizados no artigo. Eles também se preocuparam que esse artigo relatou e acompanhou pacientes apenas tratados com doses altas de cloroquina. E existem algumas discussões éticas a respeito desse tipo de estudo aqui. Ou seja, o debate ainda vai continuar. Mas até o presente momento, é bem complicado que nós passemos a falsa impressão para a população de que existe sim um tratamento para a Covid-19. Mas, se nem o Tamiflu, a azitromicina, a cloroquina ou outras drogas como o Remdesivir, que nós falamos anteriormente aqui nessa série, servem especificamente para a Covid-19, quais são as esperanças que nós teremos para o futuro da humanidade? Bem, provavelmente, o que nos fará derrotar o novo coronavírus são as vacinas. Eu trouxe aqui para exemplificar um outro artigo de uma outra revista muito prestigiosa que foi publicado agora em abril. A revista é a Nature Reviews Drug Discovery. E, basicamente, nesse artigo, os pesquisadores mostram, então, que nós temos algumas indústrias farmacêuticas com diferentes linhas de atuação, mas já testando as suas vacinas em seres humanos. Para quem prestou bastante atenção na aula do Guilherme Fadani, episódio onde ele fala sobre os estudos clínicos, ele comentou lá, ó, os estudos de fase 1. Então, nós temos aqui as moléculas da Moderna, da CanSil, da Inovio, da Sengen, sendo testadas já em fase 1 em seres humanos. Isso nos dá perspectiva que, se esses estudos avançarem para fase 2, para fase 3, no início de 2021, ou com muita sorte, no final de 2020, nós teríamos sim uma vacina para o novo coronavírus. Isso representaria um avanço fenomenal no desenvolvimento das vacinas. Algo sem precedente na história da humanidade até hoje. Normalmente, as vacinas levam cerca de 10 anos para serem desenvolvidas.
Se essas vacinas forem desenvolvidas nessa velocidade que a gente está imaginando, elas vão ter basicamente um ano desde o início até o seu processo inicial de produção e de distribuição para seres humanos. Mesmo as vacinas que foram colocadas no mercado mais rapidamente até hoje, como no caso do Ebola, levaram cerca de 5 anos para passar por todas essas etapas de desenvolvimento que nós comentamos nas nossas séries. Então, eu acho que fica bastante claro aqui para todos que estão nos assistindo como a ciência é importante, como é necessário se investir constantemente em ciência, até para nos proteger de um futuro coronavírus, de uma mutação do SARS-CoV-2 que infelizmente possa torná-lo ainda mais perigoso e ainda mais mortal do que ele já é. Mas isso é um papo para uma próxima série. Então o que eu quero fazer com vocês agora aqui nesse finalzinho é chamar meus amigos Guilherme Fadani e Nathalie Granzotto e a gente vai debater um pouquinho esses pontos aqui que aqueles que estavam atentos devem lembrar. Eu coloquei essas 3 perguntas para vocês lá na primeira aula dessa série. Então, pausem o vídeo aqui, tentem responder cada uma dessas perguntas com os conhecimentos que vocês adquiriram nos assistindo e depois que vocês fizeram esse exercício, se conseguiram responder, sigam nos assistindo, que é justamente sobre isso que eu vou debater agora então com o Guilherme e com a Nathalie. Ah, então, conforme a gente começou a conversar rapidamente na aula de histórico, as plantas têm um uso tradicional milenar, né? Elas são utilizadas desde muito antes da gente pensar em inventar os primeiros medicamentos. Mas as plantas sempre trazem misturas bastante complexas. A gente acabou dando uma pincelada, mas não viu muito a fundo, que os extratos de plantas, eles trazem uma composição química bastante diversa. Então, ali você tem substâncias ativas, os fármacos, mas a gente tem várias outras substâncias que podem ou não ter valor terapêutico, e muitas vezes a gente tem substâncias que têm até efeitos contrários. Então, uma substância aumenta a pressão arterial e a outra diminui, por exemplo, e no balanço elas têm um efeito terapêutico. Quando eu isolo um composto químico a partir de um extrato de planta, eu consigo ter um efeito mais importante, que pode ser muito provavelmente é o efeito terapêutico que eu quero estudar ou que eu quero me tratar quando eu tomo um medicamento, mas eu posso também ter um efeito adverso mais importante também, porque como a potência é maior, pequenas quantidades também podem extrapolar o efeito terapêutico. Eu reforço a resposta dela e acrescento em que os medicamentos eles não são dependentes somente da, digamos assim, da criatividade que a natureza nos fornece, né? Da variedade que a natureza nos fornece em termos de compostos que estão presentes nas plantas. Os medicamentos eles também acabam englobando outros tipos de fontes, né? Como as sintéticas, biossintéticas. Então, isso acaba ampliando um pouco o leque das opções para tratar as diferentes condições, além daquele leque que as próprias plantas oferecem. Os medicamentos, eles passam por uma fase bem extenuante, bem custosa, como a gente falou nos episódios anteriores e o Gui explicou nos estudos pré-clínicos e clínicos. Então, os estudos de segurança pelos quais um medicamento passa são bastante importantes, cobrem uma gama de possíveis efeitos adversos e de possíveis toxicidades que esse medicamento pode ter, né? Se o medicamento é para uso agudo, eu acabo fazendo um acompanhamento de segurança mais curto do que se ele é um medicamento para uso crônico, né? Se eu pego um medicamento para uso agudo e uso ele cronicamente, eu posso estar acumulando certos efeitos adversos que eu não vi lá nos estudos de segurança, porque inicialmente ele não tinha sido desenvolvido para essa finalidade. Bom, a questão da segurança, como a gente viu no desenvolvimento pré-clínico, principalmente, mas também no desenvolvimento clínico, assim como a Nathalie falou, todas as avaliações elas estão muito dependentes, muito vinculadas com o uso pretendido desse medicamento. Isso faz toda a diferença na forma como ele é avaliado. Então, quando você altera o uso pretendido sem olhar para trás, sem olhar para como esse medicamento foi desenvolvido, você está correndo o risco de fazer um uso desse medicamento
para o qual ele não foi exatamente desenvolvido, para o qual esse uso não tem todos os cuidados que são necessários e que, para o outro uso, o uso original, foram tomados durante o desenvolvimento. Então, tem que ser tudo muito bem analisado e, acima de tudo, tem que ser feito novos estudos para garantir que nem a eficácia e, principalmente, a segurança sejam comprometidas. As dosagens terapêuticas, elas são estabelecidas nesses estudos que a gente comentou também ao longo da nossa temporada, né? Então, estudos in vitro dão alguns insights para os estudos em vivo, que, dependendo da espécie, dão insights para os estudos que vão ser desenvolvidos em humanos também. Inicialmente, a gente pode começar a procurar uma dosagem parecida com outras substâncias parecidas que a gente já conhece, já sabe as dosagens, ou a gente pode fazer na tentativa e erro, principalmente nos modelos não vivos, né? Então, nas culturas de células, a gente vai fazendo concentrações crescentes até ver qual que é a mínima concentração que eu tenho o meu efeito desejado e não tenho efeitos tóxicos, né? E aí a gente vai seguindo as fases de estudo também nessa mesma ideia, de que a gente vai determinando algumas doses, vendo qual que é o mínimo necessário e qual que é o máximo suportado, o máximo antes de se tornar tóxico, né? A gente tenta estabelecer essa chamada janela terapêutica, que é o intervalo entre o medicamento é suficiente, ele tem o efeito desejado, e o limite superior seria o medicamento se torna tóxico a partir daqui, né? Então, essa janela terapêutica que a gente chama é definida nos estudos pré-clínicos e clínicos, principalmente. A dose, na verdade, ela vem, é um produto de ensaios de farmacocinética, né, que é a análise da quantidade de um fármaco, a concentração de um fármaco na corrente sanguínea ao longo de um determinado período de tempo. Isso começa lá nos ensaios pré-clínicos, com os estudos de farmacocinética, onde animais de laboratório recebem esse candidato a medicamento e aí o sangue deles é analisado a partir de vários pontos de tempo diferentes para ver qual é a ascensão da quantidade do fármaco e o decréscimo dessa quantidade. E aí, nesses estudos pré-clínicos, acabam gerando também um guia para os estudos clínicos, que vão fazer basicamente o mesmo procedimento, porém com humanos. Eles recebem esse candidato a medicamento e o sangue dele é analisado ao longo de um período de tempo para avaliar como que fica essa concentração de fármaco no sangue e como isso se relaciona com a dose. Então, quanto maior a dose, maior a concentração do fármaco, e aí dessa forma se fazem cálculos para chegar a uma dose que seja segura para o paciente, para o indivíduo, e ao mesmo tempo, nos estudos clínicos, principalmente de fase 2, essa dose segura vai também ser relacionada com a dose que é eficaz, que faz alguma diferença no quadro clínico do indivíduo. Com esses dois lados, você chega numa dose final do medicamento, que tem toda a análise de eficácia e de segurança, e é a dose recomendada. Não é necessariamente uma dose fixa, né? Existe uma margem que foi estudada. Qualquer coisa para baixo ou para cima dessa margem é um risco de ou insegurança ou ineficácia. Espero que vocês tenham conseguido responder tão bem, né, esses questionamentos que a gente deixou desde a primeira aula, como o Guilherme e a Nathalie agora explicaram para vocês. Bom, começando, né, pelo processo como um todo, o funil ele começa lá no processo de descoberta, quando esses candidatos a medicamentos são identificados a partir das mais variadas fontes. E aí existe todo um esforço nesse momento para selecionar quais são os melhores dentre esses muitos candidatos para que eles sejam analisados nos ensaios pré-clínicos. Infelizmente, são muitos candidatos, não dá para analisar todos, então a gente precisa passar isso por um filtro. Da mesma forma, existe um outro filtro aí dos ensaios pré-clínicos para os clínicos, em dois sentidos, né? Tanto na segurança quanto na eficácia. E, bom, nos ensaios pré-clínicos, então, esses candidatos que foram descobertos, eles vão ser testados para várias coisas diferentes, em termos de genotoxicidade, né? Toxicologia reprodutiva é um exemplo, tem vários outros tipos de ensaios lá que podem acontecer ou não, dependendo do uso pretendido. E só quando tiver dados suficientes para justificar o risco de testar isso em humanos, é que finalmente esses compostos testados nos ensaios pré-clínicos podem entrar nos ensaios clínicos. Uma vez em ensaios clínicos, então, precisa ser feito o recrutamento de indivíduos, toda a organização desse ensaio, que não é pouca coisa, para daí fazer todas as etapas que a gente conversou no vídeo de ensaios clínicos, as fases 1, 2, 3,
que vão possivelmente levar esse candidato ao mercado. Bom, a gente viu, né, o próprio funil, ele já é autoexplicativo, existe uma taxa de sucesso baixíssima, são milhares de candidatos para poucas aprovações. Bom, a resposta para acelerar esse processo, na verdade, é a resposta de US$ 1 milhão, o mundo inteiro fica atrás da resposta. De maneira geral, com o passar do tempo, a gente tem conseguido aumentar a velocidade e um pouquinho da taxa de sucesso, mas mesmo assim ainda é um grande desafio. Se existem coisas que ajudam nesse processo, com certeza é o investimento em ciência, é o investimento em tecnologia, são coisas que ajudam a acelerar esse processo. Nós temos, por exemplo, aqui no Brasil, uma biodiversidade muito grande, uma fonte de fármacos muito grande, então quem sabe a gente consiga encontrar alguma coisa muito boa em toda essa biodiversidade. Profissionais especializados, tudo isso ajuda muito e com certeza aumentaria essa velocidade e a taxa de sucesso. Nem de longe eles são a única alternativa terapêutica, né? Então, o próprio Sistema Único de Saúde incentiva e aplica várias outras terapias integrativas também. A gente tem que sempre lembrar que em saúde a gente trata pessoas, indivíduos, né? E eles têm nuances diferentes das suas vidas, então depende muito da doença, ela tem um conjunto de terapias alternativas. Podem ser aliados à farmacoterapia, né? Terapia medicamentosa. O exemplo mais clássico, né, são as terapias, a fisioterapia para doenças que afetam ossos e músculos, principalmente, que comprometem a movimentação da pessoa. Então, a fisioterapia é uma alternativa terapêutica bastante importante nesse tipo de situação. E as psicoterapias nos transtornos psiquiátricos, né? Enfim, poderia ficar aqui a noite toda falando sobre a gama de terapias que existem hoje para tratar o ser humano. E eu, a minha opinião pessoal é de que quanto mais alternativas ela tiver para tratar a doença dela ou um problema que ela tenha, melhor. Então, se o médico indica um medicamento e indica também outras terapias conjuntas ou alternativas que também podem ajudar nesse tratamento, eu sempre recomendo a seguir todas as orientações dos profissionais de saúde, não só o médico, o farmacêutico, mas os outros profissionais também. Gostaria de agradecer a todos que acompanharam e prestigiaram os nossos vídeos, as nossas aulas. Foi uma experiência bacana para mim também. Espero que tenha sido uma experiência bacana para quem assistiu, que vocês tenham aprendido bastante. Esse tipo de conteúdo ele é muito importante, né? A gente está num momento em que o conhecimento às vezes fica um pouco escasso, né? Tem tanta opinião. E aí, às vezes, a ciência, o conhecimento acaba se perdendo um pouquinho no meio disso. Então, é importante, recompensante fazer parte de uma iniciativa que espalha ciência, que espalha conhecimento a respeito dos medicamentos, por exemplo, em que tem muita notícia sobre medicamento, sobre desenvolvimento, tem essa necessidade agora, né, no momento de pandemia, de desenvolver um medicamento. Então, eu acho importante que a gente entenda como isso acontece e que com esse conhecimento a gente possa contribuir também repassando para as outras pessoas. Não precisa ser um especialista para entender como se desenvolve o medicamento, só precisa, né, buscar nas fontes corretas. Então, eu acho que todo mundo que adquiriu conhecimento sobre como se desenvolve o medicamento pode fazer sua parte compartilhando esse conhecimento com outras pessoas que talvez não tenham. Bom, eu também queria agradecer a oportunidade. Achei muito legal essa reunião que a gente fez aqui de conhecimento, discussões nessa área de medicamentos. E faço minhas as palavras do Gui. Esse é um momento que o conhecimento nunca teve tão fácil, tão acessível e, ao mesmo tempo, tão perdido no meio do mar de opiniões, né? Então, como o Gui muito bem colocou, qualquer um consegue ter o conhecimento, ser de repente um dia um cientista como nós. É só apostar nas fontes certas, é só e seguir as orientações das pessoas da área mesmo. Para fechar, então, agradecer mais uma vez a oportunidade. Espero que vocês todos tenham gostado como nós gostamos também. Bom, pessoal, agora
Infelizmente é verdade, né? Nós chegamos ao fim da nossa temporada Como Surgem os Medicamentos. Assim como o Guilherme e a Nathalie, eu gostaria de agradecer muito a todos vocês que nos acompanharam. Por favor, se ficou alguma dúvida, se ficou algum questionamento, entre em contato com a gente nas redes sociais, no canal do Projeto Imagine. Se não se inscreveram ainda no canal, se inscrevam. Fiquem atentos, porque vem muito mais ciência de qualidade aí para vocês. Gostaria de deixar aqui o meu agradecimento, claro, para todos vocês que nos acompanharam ao longo dessa série e também ao pessoal que faz tudo isso aqui ser possível, né? Professor André, a Regiane, a Denise, a Laura, todo o pessoal que faz as postagens, né, na rede social, as edições dos vídeos e que contribui para que a gente possa levar esse material de alta qualidade para vocês. Eu não sei, mas eu me perguntaria agora como são feitos os testes, tanto o teste rápido quanto o teste de PCR. Só um spoilerzinho. Um abraço, pessoal. Se inscreva no canal. Ciência salva!